close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And tortilha daquelas que o pessoal chama de rap, não sei. O queijo. Aí eu vou botar aqui, ó. Gente, minha mão tá lavada. E aí eu vou comer também, né? Tem cebola, milho, azeitona, cenoura. E aí eu vou fechar. E vou comer. Aí como fica, tá vendo? Ficou uma delícia.